Estamos falando sobre Shiva de Narahasya. Quinto idioma. Krishna Ashakti. Nishrada. Até o Sadaka chegar no estágio de Ashakti. E é nesse momento. O Sadaka tem uma aparência, ele sente uma aparência da sua forma espiritual constitucional. Nesse momento, o Sadaka tem muita. Ele ora com muita avidez para alcançar a sua deidade durável. Srila Bhaktivinoda Thakur, nesse contexto. Está descrevendo. A gente está falando no outro shloka. Srila Bhaktivinoda Thakur está se lembrando dos versos de Shirada Rasa Sudanidhi. Como ele está descrevendo muito amor e afeição pela sua mini, Shrimati Radhika, deidade adorável. E aí você tem o sentimento de servir no seu coração. E você ora que as minhas mãos sempre estejam servindo a ela. Que eu colete flores. Que eu faça guirlandas. Que eu faça vários tipos de serviços. Eu quero só ir nos locais onde Shrimati Radhika vai. E que a minha língua possa estar sempre cantando santos nomes de Shrimati Radhika. Esse é o verso do Radha Rasa Sudanidhi, tradução. E que a minha mente possa estar sempre meditando nos pés de lótus dela. E onde tem esse festival do amor do casal divino Radha e Krishna, que eu possa estar nesse festival também, servindo. Os humores de Shrimati Radhika são como um festival. Essa é a minha única prece. Que eu possa ter apego unidirecionado pelo amado de Shrimati Radhika, Shri Shyama Sundara, através do festival dos humores estáticos de Shrimati Radhika. Tudo isso se manifesta através de Nama Sankirtana. Por isso, no Brihad Bhagavatamrita, Shri Sanatana Goswami Pada, ele fala um shloka, está citado também no Bhajana Rahasa. Sadeva Pacharat Vyavacharat Nam Sankirtan Gita.
Esse verso fala sobre a importância de Nama Sankirtana. Através de Nama Sankirtana a gente pode alcançar Bhagavad Prema. Para alcançar essa riqueza de Krishna Prema, Nama Sankirtana é o processo mais poderoso para isso, para alcançar a riqueza de Krishna Prema. Entre todos os sadhanas explicados ou mencionados, o sadhana mais elevado é Nama Sankirtana. Esse mantra é supremamente atraente e ele traz Shri Krishna até o sadhaka, puxa Krishna até o sadhaka. Portanto, os devotos de Rasika, de Deus, concluem que Sankirtana é o resultado de Bhakti. E que Nama Sankirtana concede de forma infalível a riqueza de Bhagavata Prema. Para um balista sadhana, o sadhana mais poderoso, Nama Sankirtana. Dentre todos os tipos de sadhana que o Shastra fala, sadhana mais elevada é Nama Sankirtana. O próprio Krishna não consegue entender a glória do seu santo nome. De tanta raça madura que tem no santo nome, Shrimati Radhika está sempre saboreando o nome de Krishna e Krishna não entende o que, que tem nisso que ela fica tão assim perplexa. Krishna pensa, o que, que é que tem de tão especial no meu nome? O próprio Krishna pensa nisso. Então o próprio Krishna veio na forma de Gauranga, está fazendo Nama Sankirtana. Mahaprabhu é Krishna fazendo Nama Sankirtana. Nossa, cantando o próprio nome dele, né? Porque o nome dele é muito doce. Não há diferença entre Nama e Nami. O santo nome e o possuidor do nome. Possuidor. Swarupa Damodara escreveu em seu diário aquele verso. Shiradaya Pranaya Mahima. O próprio Krishna está pensando. O que é esse pranaya que Shrimati Radhika tem por mim? Pranaya é quando o corpo é um só, a mente é um só, o coração é um só. O amado e amante não se sentem diferentes um do outro. Né? Não tem diferença entre a mente de um e a mente do outro. Isso é pranaya. A gente chama nesse mundo pranaya bandhan. Na hora do casamento, se dá esse nome. Pranaya bandhan. É uma amarra do amor. Corpo, mente, alma. Ekatma buddhi, fica um só. Isso chama-se pranaya. Krishna estava pensando. Shrimati Radhika me ama tanto que só de falar meu nome ela chora. Meu
Se ela vê qualquer coisa que seja parecida com a minha cor, ela fica totalmente louca. Se ela vê uma nuvem negra, como em Barshana, tem nuvens bem escuras. Shrimati Radhika acha que essas nuvens são Krishna. E começa a chorar. Às vezes, Shrimati Radhika vê um céu azul e vários sentimentos surgem em seu coração. Às vezes, ela vê uma árvore tamal, Shrimati Radhika começa a abraçar a árvore tamal. Por quê? O que é a árvore tamal? É, representa Krishna. Onde quer que ela veja algo que tenha a cor da pele de Krishna, bhava surge no coração de Shrimati Radhika. Krishna percebe e começa a chorar. O prema fica tão condensado. Se você vir uma noite escura, Shrimati Radhika abraçando Krishna. Às vezes ela chora. Mas o próprio Krishna diz: na verdade, Shrimati estava achando que era Krishna. Ela viu uma árvore tamala e achou que fosse Krishna. Qual a minha doçura, né? Que Shrimati Radhika está sempre saboreando. Krishna quer saber. A terceira coisa, depois de saborear minha beleza, que tipo de felicidade e bem-aventurança de Shrimati Radhika sente em seu coração? Essa foi a cobiça que apareceu no coração de Krishna. Essas três vontades surgiram no coração de Krishna. Que nem quando você vê uma araçagula, você fica com vontade de comer araçagula. Você fica com vontade de comer araçagula se você vira uma araçagula. Então isso se aplica a um sadhaka. Simplesmente para... através do sucrita de muitas vidas, você não consegue alcançar isso. Mas veja, com o preço da sua cobiça, você pode comprar isso. Se você encontrar um devoto que tem cheio de Vrajaraça no coração, você tem que... que nem uma araçagula, por exemplo, é cheia de raça, de líquido, toda parte. Se você levantar uma araçagula, você vai ver que tu fica pingando. Da mesma forma, se você encontrar um devoto Rasik, um santo Rasik, sente-se perto dele. E ouça sobre vários passatempos muito doces do Senhor. Isso é lobo, essa cobiça no ouvido. Lobo é tal coisa. Que não procura saber razões. Por quê? Outro nome de Raganuga Bhakti é Lobamai Bhakti. Lobo utpatti ke karan kya hai? What is the reason?
Qual é a razão por trás de surgir a cobiça? Ah, não tem razão. Não tem motivo, desculpa. A cobiça pode aparecer no coração de qualquer um, porque é uma tendência natural. Ó, vê uma bela princesa. Um pobretão, um plebeu, pode até dizer que quer se casar com ela. É um plebeu vendo uma princesa. Mas se a princesa vai casar ou não com ele, isso é outra coisa, outra história. Mas... Então, um rapaz pobre está com essa cobiça. De casar com ela. Então a cobiça é a causa dessa perturbação, dessa movimentação. Entende? Mas não tem causa para a cobiça em si. Por isso que Vishwanatha Chakravarti Pada diz: qual é a causa do surgimento da cobiça? Não tem nenhuma razão. Mas mesmo assim você pode analisar. Se tiver samskara de vidas passadas, sabe o que é samskara? Essas impressões. Todos os seres humanos nesse mundo, todos fazem tudo de acordo com o seu samskara passado. Dois tipos de samskara existem: Adunik samskara e Praktunik samskara. De acordo com as coisas que você fez em vida passada, isso gera um samskara, uma impressão. E a gente segue esses samskaras, na verdade. Agora, tudo que a gente faz nessa vida chama-se Adunik samskara. Mas Praktunik samskara. Desculpa, o Praktunik samskara, que é o que você fez em vidas passadas, isso é muito forte, ele influencia muito. O Praktunik samskara, ele te guia, te faz fazer várias coisas, porque ele é muito forte, de acordo com como ele é. Vishwanatha Chakravarti Pada explica, por exemplo, uma criança que você nem precisa ensinar a tocar mridanga, ela já toca. Ou então você explica só um pouquinho de nada e ela rapidinho pega tudo, já entende. Já uma outra criança fica praticando pesado e não consegue aprender direito a mridanga. Ou seja, essa criança não tem samskara de vidas passadas para aprender mridanga. Já viram isso? Tudo depende do samskara. Então, loba, essa cobiça, se você teve associação com os santos em muitas e muitas vidas passadas, por muitas vidas. Por isso, na verdade, não existe razão para essa cobiça, mas para ensinar as pessoas, você fala, não, é, realmente, se ele tinha vida, samskara de vidas passadas, ah, então, aí ele vai ter gosto por santo nome. Vai sentir muita felicidade ao cantar os santos nomes. Por exemplo, a história do rato que virou uma princesa. Ele estava oferecendo a mexinha de ghee. Ele no corpo de rato, né, girando para a deidade a mexinha de ghee, isso virou um samskara.
depois, mesmo nascendo como princesa, ninguém precisou ensinar ela a oferecer mexinha de guia. Naturalmente, ela já oferecia para a deidade. Isso é o samskara de vidas passadas. Mas não é samskara de uma vida, não. É de várias vidas, infinitas vidas. Os pais querem que os filhos virem devotos. Quer ou não quer que seu filho vire um devoto? No final das contas, seu filho virou um demônio. Você tenta fazer ele... Quando ele é pequeno, 2, 4, 5 anos, você tenta forçar ele um pouco para Bhakti. Quando ele fica grande, ele cai em uma associação. Corta o choti, a sika. Não usa nem tulasi mala no pescoço. Cante. Ele tira o cordão sagrado também. Joga fora. Vira que nem um muçulmano seu filho com um barbão. Já viram as pessoas assim com as barbas gigantes? Mas quando ele era pequeno, era um grande devoto. Botava tilak. A crescer um pouco, 15, 20 anos, já era. Já viram? Já devem ter visto. Isso é uma associação. De acordo com o samskara de vidas passadas, quando ele era pequeno, ele até aceitava. Mas quando cresceu, a má associação encobriu o samskara que ele tinha para a vida espiritual. Seu filho, né, que virou um demônio. Agora, tem gente que desde a criança é devoto e continua a vida inteira. Então, tudo de acordo com o samskara. Quanto tipo de samskara? Dois. Um é o Adunik Samskara. Ou seja, o que a gente está fazendo nessa vida. Isso causa uma impressão na gente. Já o Praktunik Samskara tem a ver com a sua vida passada. O que é que você tem feito na sua vida passada? Isso está vindo agora. O Praktunik Samskara influencia muito. Mas também, se você tiver uma grande associação, maia poderosa, isso também vai encobrir o seu samskara de vidas passadas. Acontece. Como eu falei, a pessoa criança, faz muito bhajana, tilaka, presta reverência, segue cada, se não come coisa ruim, tipo coisa que não tá nas regras, né? Todo dia faz até a arati. Muito bom. Mas às vezes cresce. Quando eu comecei para a escola e faculdade, cai em uma associação e corta a sika, o cabelo. Para de usar tilak. Para de usar kanti. Cadê a japa? Nem sei mais. Começa a comer coisa ruim. Acontece muito. O samskara foi encoberto externamente pelos gunas de maya. Mas se essa pessoa depois se encontrar com um santo em alguma vida, esse samskara de novo vai se manifestar. Então a gente estava falando sobre Nama Sankirtana. É o sadhana mais elevado. Quando
como as pessoas que alcançam a perfeição no mantra. As pessoas conseguem atrair as demais por causa do poder que elas têm, às vezes porque ela consegue uma perfeição no mantra. Assim, então, sobre o cantar dos santos nomes. Então vamos continuar o Harikata adiante. Bhaktivinoda Thakura nesse Bhajanara Rasa. Fala, como um sadhaka começa a ter uma, sentir uma aparência da sua forma espiritual e que tipo de oração ele faz nesse momento? Então, qual oração que a gente estava falando? Vilapaku Sumanjali, número 8. Devi Shimati Radhika, eu estou numa condição desamparada, me afogando nesse oceano da infelicidade. Por favor, me levante, me tire desse oceano, me ponha no barco forte, firme, do seu, da sua misericórdia, e me dê abrigo dos seus pés de lótus. Que eu possa me abrigar nos seus pés de lótus. Essa oração. Se sentindo desprovido de serviço, Srila Raghunatha Das Goswami está extremamente agitado, sentindo separação de Sri Radha. Ele se sente como estando sem abrigo e se afogando num oceano profundo de infelicidade. Na verdade, é a humildade de Dasa Goswami. Às vezes a gente não consegue entender a humildade dos grandes Vaishnavas. E acabamos cometendo ofensas. Às vezes a gente não consegue compreender a humildade dos Vaishnavas. Srila Raghunatha Das Goswami é Rati Manjari. Na verdade, uma Swarupa, ela está sempre nos Kundya servindo. É uma associada eterna. Os associados eternos, Nitya Parikaras, em duas formas. Com a Siddha Swarupa, estão sempre em Nitya Goloka Vrindavana Dham, servindo a Radha Govinda. E com a forma de sadhaka neste mundo, estão orando assim de forma tão humilde. Ao mesmo tempo, a Rati Manjari está em Nitya Goloka Vrindavana Dham, servindo a Radha Krishna. E por outro lado, na forma de Raghunatha Das Goswami, ele está se lamentando e orando e fazendo bhajana. Sarva Goswami
Como o Sadhu Goswami Astakam também se explica. Sadhaka Rupena e Siddha Rupena. Srila Raghunatha Das Goswami humildemente está orando. Gurudeva dizia: você quer fazer bhajan mesmo? Você tem que ler sobre a vida de Raghunatha Das Goswami. Ler sobre a vida dele é muito. Você deve ler. Como que Raghunatha Das Goswami fez bhajan? Quem realmente quer fazer bhajana deve ler sobre a vida de Raghunatha Das Goswami. E com uma fé unidirecionada, fazer bhajana. Sobre a vida de todos os Goswamis. A vida de todos os Goswamis é muito doce, mas a vida de Raghunatha Das Goswami é única e inigualável. É muito linda a vida de Raghunatha Das Goswami. E para um sadhaka, a vida de Raghunatha Das Goswami é muito especial e muito importante. Por isso que às vezes Gurudeva contava pra gente sobre a vida de Raghunatha Das Goswami. E como Mahaprabhu deu lindas instruções para Raghunatha Das Goswami. Muito importante para um sadhaka. Dasa Goswami estava muito inquieto para ir para Jagannatha Puri com Mahaprabhu. Ele falou para Mahaprabhu: eu vou com você. Mas Mahaprabhu respondeu o quê? Não, ouça. Primeiro você tem que fixar o seu coração internamente. Antarnista, você tem que ter a sua mente fixa. E externamente, se comporte com as pessoas comuns desse mundo, normal. Markart significa a renúncia do macaco. Macaco. Não renuncie as coisas como se fosse um macaco. Então, porque Markart Vairagya também chama. Também Falgo Vairagya. Mahaprabhu deu essa instrução para Dasa Goswami. Sendo desapegado, fique longe do desfrute dos sentidos. Aceite aquilo que está ligado a Hari. Vou continuar. Então, aqui está dizendo: como que Dasa Goswami está expressando seu bhava humilde no, ao coração, aos pés de Srimati Radhika? Ele está chorando muito. E ele fala aqui no verso Devi. Devi significa o quê? Então, raiz verbal Di. Aquela que está sempre com seu amado Govinda, fazendo doce fazendo passatempos amorosos.
Chaitanya Charitamrita se explica. Esse verso do Gautama. Devi Gai Dotomana Paramasandari Ingva Krishna Kriya Gautama Sati Nagari Chaitanya Charitamrita Krishna Das Kaviraj Goswami explica o significado de Devi. Chama atrás do cara. Tão lindo de se ver. Krishna Kriya desde a unha, ponta da unha do dedo do pé de Shrimati Radhika até a ponta da cabeça dela. Todo o corpo de Shrimati Radhika é um local de entretenimento para Krishna. Krishna Kira Vasati Nagari é o verso do Chaitanya Charitamrita. Cada parte do corpo de Radha é um local de entretenimento para Krishna. Por exemplo, quem é muito rico tem, não tem nem onde gastar no dinheiro. Tipo, tanto, a pessoa tem bilhões, bilhões de muito. Bilhão não é nem nada para ela. Ele tem muito dinheiro, não tem nem onde, né, gasta com várias coisas. O que ele faz, uma pessoa dessa? De acordo com o seu desejo, ele compra qualquer coisa. Tipo, compra uma terra e faz um palácio em cada lugar. Compra um avião. E usa o avião para o que quiser. Não é? E tem tudo de bom para desfrutar dentro do avião. Ah, ele tem tudo. Ele tem local de entretenimento. Tem tudo que você imagina. Ele não tem só uma casa. Tem várias casas. Uma pessoa ricona assim. Obtém a misericórdia de Vrajavasi todos os dias. Né, que ele dá a guirlanda. A pessoa sabe que não vai morrer com dinheiro. Tipo, não vai levar o dinheiro depois da morte. Então, enquanto ele estiver vivo, ele tenta ser feliz de tudo. Todas as formas, né? Desfrutar. Então, quem tem muito dinheiro gasta muito com várias coisas. Então, a pessoa que leva riksha, tipo, trabalha como riksha wala, a pessoa mal consegue trabalhar para comer. Mas quem é muito, muito, muito rico tem tanto dinheiro que desfruta, tem vários entretenimentos e prazeres e diversões e muitos. Ah, o presidente dos Estados Unidos, ele estava mostrando para mim qual é a riqueza do presidente dos Estados Unidos. Quantos milhões e bilhões. Ele, né, tem um avião para ele, para seu próprio prazer. Mas no final, o que vai acontecer? Todos vão embora. Não vão ou não vão? De acordo com o seu karma, talvez na vida seguinte você vai nascer na casa de um favelado, tipo uma pessoa que mora num barraco, e aí você vai vir mendigando para a família que você tinha na outra vida. Vagabundo faz cada coisa. São jogos do destino. Não, enfim, jogo do destino. Só assim, como Deus faz essas coisas. Então esse mundo é muito diversificado. Então a gente estava falando que desde a ponta do dedo do pé de Shrimati Radhika até a ponta do fio de cabelo, da cabeça, ou seja, o corpo inteiro de Shrimati Radhika é o Vilasa Bhumi para Krishna. É o local de entretenimento para Krishna. Não tem ninguém tão rico quanto Krishna. Krishna.
Krishna, ele é o controlador supremo de todos os universos, o Criador Supremo. Quem pode explicar quantos tipos de entretenimento ele não tem para o prazer dele? Quem que é a Krira Bhumi de Krishna, o local de diversão? O parque de diversões de Krishna é o corpo de Shrimati Radhika. É o parque de diversão de Krishna. Shrimati Radhika é Prema Swarupa. Ela é a forma de Prema. Krishna também é Prema. Saborear Prema Ras. Brajanda Nandana Shama Sundara não tem nenhum outro dever. Ele fica toda hora só desfrutando de Prema Vilas. Para os deveres, por exemplo, de criar e fazer outras funções, Krishna passa para as suas expansões esse trabalho. Os avatares tomam conta disso. Baladeva Prabhu, Sankarsana, Mula Sankarsana, Garbha Dakshay, Kira Dakshay. Quantos avatares ele não manifesta? Né? Não um. Infinitos e milhões de avatares. Vocês têm ouvido de manhã sobre o lago Bhagavatamrita. Como vários avatares surgem. Mas Krishna mesmo está só totalmente fascinado, intoxicado com esse amor de Shrimati Radhika, esse passatempo. Quando Krishna desapareceu da dança da raça, as gopis estavam chorando. E aí Parikrita Maharaj fez uma pergunta. Ó Bhagavan, ó Gurudeva, ó Brahmana, você conhece passado, presente e futuro. Por que que Krishna largou essas gopis que amam tanto ele, cheias de prema? E Krishna desapareceu. As gopis amavam tanto Krishna, estavam chorando. Quando Krishna ouve sobre o que está acontecendo com elas, o coração de Krishna não se derrete? Se você vê alguém sofrendo e seu coração se derrete, você vai ajudar a pessoa. Então, se você vê o sofrimento de alguém e se seu coração se derreter, você vai querer ajudar a pessoa. Mas se seu coração não se derrete pelo sofrimento alheio, você não se mistura com o que a pessoa está fazendo. Não se envolve. Então, Parikrita Maharaj está falando. Você falou sobre várias boas qualidades de Krishna. Se Krishna visse as gopis sofrendo por ele, o coração de Krishna não ia se derreter? Vocês entenderam a pergunta que eu fiz? O que eu falei? A pergunta agora é a seguinte: quando Krishna desapareceu da dança da raça, ouçam muito bem com atenção. As gopis estavam sofrendo por Krishna quando ele foi embora. Isso que aconteceu com as gopis quando elas estavam sofrendo em separação. Krishna escutou falar sobre como elas sofriam?
em separação? Se Krishna escutou, o coração de Krishna não se derreteu? Se o coração dele tivesse derretido, ele teria ajudado as golpes. Direto. Essa é a pergunta que eu estou fazendo. Então, as gopis estavam sofrendo, chorando, totalmente perplexas pelo amor. Essa notícia sobre como elas estavam reagindo ao desaparecimento dele da dança da raça chegou até os ouvidos de Krishna ou não? Uma pessoa fala assim: ai tio, me dá um dinheirinho para comprar comida. Você nem ouviu o que o menino falou para você. Mas se você escutou o pedido do pedinte, que está falando assim: me ajuda. Se você ouviu o pedido, mas se você não ouviu, você vai continuar sentado, né? Mas se você ouviu, né, aí você vai reagir. Enfim, né? Qual é a reação? Mas se você nem ouviu, então por isso assim, Parikshit Maharaj está falando. Você falou que Krishna tinha desaparecido da dança da raça. E que depois elas começaram a chorar por Krishna, sentindo a separação. Krishna não estava nessa hora ali? Por que Krishna não estava vindo até elas? Essa é a pergunta. A pergunta é: Krishna ouviu dizer que as gopis estavam chorando por ele ou não? Shukadeva Goswami Pada disse: Jata Akashavat. Como o céu está em toda parte, Shukadeva Goswami disse: como o céu está em toda parte. Então, da mesma forma, Krishna, como o céu, ou seja, esse sentimento das gopas está em toda parte, assim, né? E Krishna sabia, ele sabia. Então, por que que Krishna não apareceu para as gopas, então? Krishna queria saborear um pouco do prema das gopas, só que de forma mais madura, esse prema. Então, amor tem duas coisas: a encontro e a separação. Esse kata é muito bonito. Na hora do encontro, na hora da separação, você fica totalmente mais absorto no amado e no amante, nessa absorção dos dois. Então, virahara-rasa é tal qual. Virahara-rasa dança na cabeça do milana-rasa. Mahaprabhu está mostrando isso para as almas desse mundo. Aquilo que não foi manifestado completamente em Krishna Lila, na Lila de Mahaprabhu, então está levando essa viraha de uma forma muito incrível e maravilhosa. O próprio Mahaprabhu Krishna, depois de saborear essa viraha rasa, ele está também fazendo os outros saborearem isso. Primeiro ele mesmo saboreou e depois fez as outras divas saborearem como gotas. Quanto prema. Ananda.
Então, essa bem-aventurança do encontro. Na verdade, bilhões de vezes mais bem-aventurança tem na hora da separação. Sabe a cana de açúcar? Pega uma cana e bota no fogo. A raça, né, o caldo de cana que está dentro da cana de açúcar, vai ficar bem quente. Aí se você chupar a cana, ela vai estar muito quente. Porque você botou no fogo. Vai queimar sua língua, mas você não vai conseguir parar de chupar porque é muito doce, muito gostoso. Então, o exemplo é exatamente esse. Você não quer parar. Ah, eu vou saborear mais e mais. Que você vai sentir tal bem-aventurança incrível. Que é impossível você descrever com palavras. Coisas do mundo espiritual. Então Mahaprabhu estava sempre absorto em Viraha. Mahaprabhu se considerava Shrimati Radhika. Mahaprabhu estava absorto nesse amor. E aí, Sarupa Damodara e Raira Mananda faziam esse Kirtan, Viraha Kirtan para Mahaprabhu. Kirtan de separação. Que nem quando você bota ghee no fogo. Na verdade, o fogo aumenta mais ainda, as chamas do fogo aumentam mais. Da mesma forma, Sarupa Damodara e Raira Mananda recitavam vários katas de acordo com Bhava de Mahaprabhu. Mahaprabhu ficava. Os humores dele cresciam ainda mais e mais e mais, como chamas do fogo. E ele chorava. O sevaka de Mahaprabhu, chamado Govinda, não conseguia compreender. Ele falava assim para Sarupa Damodara e Raira Mananda: por que vocês estão vindo aqui? Mahaprabhu já está sentindo amor de separação. Vocês vêm até aqui e ficam falando vários katas para Mahaprabhu. Mahaprabhu ouve e chora ainda mais. Vocês estão botando ghee no fogo. Você tem que botar água no fogo. E vocês estão fazendo o quê? Por que vocês vêm? Mas quanta bem-aventurança tem nessa separação? Gurudeva dá um exemplo. Então tinha um lugar que estava acontecendo uma recitação do Ramayana. O que vocês acham que é a cena assim, mais comovente do Ramayana? Ah, quando mandam Sita para a floresta de novo? A parte mais emocionante do Ramayana é quando Sita vai para Patala. Ela entra dentro da terra. Não tem ninguém que não estava chorando nessa hora. Até o coração de Ramachandra se derreteu, ele não aguentou mais e chorou também. A história de Sitadeva entrando, Patala, é muito emocionante, muito no amor de separação. Quem se aguenta numa dessas?
Que coração aguenta? Aguentaria, né? Ver essa cena, sentindo muita separação. A explicação de ela entrando na Terra. Ramachandra era como a montanha dos Himalaias. Não se movia, não se movia, né? Não mudava de ideia. Todos com a mesma voz juntos, uníssona, devem dizer que se está deve a casta, eu aceito. Ele falou. E a voz de algumas pessoas ainda estava vindo dizendo assim: Sita Devi deve ser testada, deve ser provada, testada. Na castidade dela. Então Ramachandra disse: tá, ela tem que ser provada no fogo, testada no fogo. Mãe Kaushalya, todo mundo tentou fazer Ramachandra entender que não precisava isso. Até Lakshman, nenhuma pessoa que não estava chorando, todas as mães, já viram? Podem ver na TV nessa encenação dessa parte. Todas as mães que estavam lá, as mulheres, Urmila, esposa de Bharat, esposa de Lakshman, esposa de Shatrughna, todas. Estavam chorando. Veja lá, Vikush. Quer outra evidência? Ramachandra é prajavatsado, dá prazer para os súditos. Se os súditos falarem uníssono que Sitadeva é casta, que não tem nada de contra, então... Isso é possível nesse mundo, realmente? Como seria possível? Mas Ramachandra queria isso. Todos os súditos em uníssono falassem que aceitavam Sita. Aí eu aceitaria. Valmiki Rishi falou. Valmiki Rishi, o próprio Valmiki falou, eu sou o filho de Pratyata. Eu nunca menti na vida. O Ramayana mostra que Valmiki apareceu e falou isso. Eu dou minha prova que esses dois meninos, Lava e Kusha, são seus filhos de Ramachandra. Ela não viu o rosto de nenhum outro homem, nada. Eu estou falando. Valmiki deu a palavra. Sita Devi é casta. Não tem nenhum erro, ela não tem nenhuma falha, defeito. Mesmo assim, Ramachandra não estava pronto para aceitar. Sita Devi foi trazida. Sita Devi veio. Primeiro que ela nem queria vir. Aí Valmiki Rishi disse, ela veio. Tá bom, né? Ela... Querem que eu teste a minha castidade. Todo mundo falava para Rama que não precisava mais, mas tinha uma ou duas pessoas que ainda queriam. Então Rama tinha aqui que ela fosse testada. Umas duas pessoas atrás, não, a gente quer a prova que ela é casta, quer a prova. No fim ela aceitou. Qual é? Sita Devi falou, tá bom. Eu vou provar então que eu sou casta. Sita Devi falou. Hoje, pode deixar que eu vou me ser testada no fogo, que eu sou casta. Vocês, eu já tinha feito isso antes, mas vocês pediram de novo. Vocês aceitaram. Agora vocês querem que eu faça de novo. Eu vou ser provada no fogo, vocês vão aceitar. Depois, algum outro seu súdito fala outra coisa, eu vou ter que ser testada de novo. Vai fazer o quê? Enquanto eu ficar nesse mundo, não vai ser possível.
Amor é tal coisa que o amor é imaculado. Só porque outra pessoa fala alguma coisa, você vai largar o seu amado? Então, que amor era esse? Qual a verdadeira definição do amor? Do prema? Os acharas mostram. Qual é? Essa é a verdadeira definição do prema. Mesmo tendo a causa para a destruição, o prema não é destruído. Ainda mais, na verdade, ele aumenta. Isso é prema. Entendeu? O que eu falei? Repete. Vocês entenderam? Mesmo que tenha a causa para ser destruído. O prema, que fala de ser destruído, o prema aumenta ainda. Isso é prema. As pessoas estão falando qualquer coisa, alegando isso, aquilo, e você larga seu amado. Que prema é esse? Mesmo tendo a causa para destruição, ele não é destruído. E, ao contrário, ele aumenta mais o amor, né? Isso é prema mesmo. Eu tô falando meio verso só, mas o verso é inteiro. Chaitanya Charitamrita cita esse verso. Então, Sita Devi falou, tá, você já tinha me aceitado uma vez. Aí você me largou. Aí agora vamos provar de novo. Depois, 2 dias depois, você me larga de novo. Isso é prema, Sita Devi, né? Por isso Sita Devi disse, não tem amor nesse mundo. De acordo com o Lokalila, está mostrando isso. Passe tempos como um ser humano nesse mundo. Sita Devi falou, se eu nunca nem pensei em outro homem na minha vida. Ó, terra, Daridedeva, me aceite. Na frente de todos, teve um terremoto. Todo mundo viu. A terra se abriu. Na frente de todo mundo. A própria Daridedeva veio com um trono. Prithvidevi trouxe um trono para Sita. Isso é muito emocionante, essa cena. A própria Daridedevi ainda falou para Sita. Enquanto você ficar nesse mundo, todo mundo vai te alegar, a fazer acusações contra você nesse mundo. Então, isso é muito, essa cena é muito, toca muito o coração mesmo. Todos que estavam lá atrás falando para, tipo, todos que queriam que a Sita fosse provada, testada no fogo, nessa hora vieram e caíram aos pés dela. Mas ela já, logo depois desapareceu. Essa cena é muito comovente. Tem muita separação no Ramayana. Mas essa hora que Sita vai para Patala, não dá nem, é inefável, não dá para explicar com palavras. Quão comovente é. Até mesmo um coração de pedra derrete numa cena dessas. Quando Lakshman tem que botar Sita na floresta, também não é nada inferior a essa cena. Também mostra um limite da separação, essa cena. Quando o Lakshman tem que... Nessa cena não. Quando... Lakshman Visharjan, né? Quando o Lakshman, tipo, abandona o corpo, assim, entre aspas, né?
Porque Rama rejeita ele, sabe? Essa cena. Isso também é muito comovente. Lakshma deu a vida pelo serviço a Rama. Vocês ouviram há vários dias, né? 14 anos ele ficou sem dormir. Por 14 anos ele ficou sem comer. Por 14 anos não viu o rosto de nenhuma mulher. Só para servir a Prabhu. Existe algum outro sevaka assim? Diga-me. O serviço de Lakshman é incomparável. Sem precedente. Onde quer que Ramachandra estivesse, Lakshman estava lá com uma sombra de Ramachandra. Isso é verdade ou não? Lakshman estava sempre ao lado de Ramachandra. Agora, esse mesmo Lakshman, o que ele fez? Sabe aquela história? Lakshman Vishardhana, quando ele, tipo, ele se mata porque Rama abandona ele, rejeita ele. Por que aquela história que Durvasarishi veio? Na verdade, primeiro quem veio foi o Kala, o tempo, e falou para Ramachandra: ó, eu quero conversar com você num local solitário. O tempo falou para o senhor Rama. Aí eles entraram num aposento super solitário e confidencial. E o tempo falou para Ramachandra, né, a deidade do tempo: ó, se alguém interromper nossa conversa, você tem que matar a pessoa que interromper nossa conversa. Ninguém pode interromper. Essa história também é muito comovente. Tá, então a porta estava fechada. Quem que era o guarda-costas para ninguém entrar no aposento? Era o próprio Lakshman. Porque a pessoa que entrasse no quarto ia ter que ser punida com sentença de morte. Quem chegou bem nessa hora? Durvasarishi. Ele falou: agora eu quero me encontrar com o Rama. Exatamente agora. Vai lá dar um recado que eu cheguei e quero falar com o Rama. Lakshman disse: ó, santo, por favor, espere 2 minutinhos. Quê? Você não conhece meu poder, né? Agora, vai lá agora. Ele ficou muito bravo, já Durvasa. Dê agora meu recado, dizendo que eu cheguei. Mesmo assim, Lakshman não pode fazer nada. Aí, Durvasa falou: com a minha raiva, agora eu vou queimar essa Yoda por inteira, vou matar todo mundo. Lakshman pensou: melhor eu ser punido com morte, mas pelo menos a Yoda Vasa vão ficar protegidos. Aí Lakshman realmente foi, entrou no quarto. A história vocês conhecem, grande. Aí o tempo falou: ó, Rama, você tem que seguir as suas palavras. Aí o tempo desapareceu. Imagina, Rama, que não vive sem Lakshman, ele faz tudo com Lakshman. O que Ramachandra pode fazer numa situação dessas? Na dinastia dos dragos, eles preferem morrer do que quebrar uma palavra. Por causa desse mantra, a vida inteira, né, girava em torno desse mantra. Nem outro mantra, só esse mantra. Rago Kulariti Sadatilea, esse mantra. Ou seja, que eles preferem morrer do que quebrar uma palavra, uma promessa. Mas tem que dar pena de morte para Lakshman. O que Ramachandra ia fazer? Não tem nenhum outro sevaka como Lakshman. Ele que rendeu tudo para Rama. Como abandonar ou matar esse Lakshman? Não abandonar, tem que matar. Tinha que matar Lakshman, de acordo com a palavra que ele tinha dado para o Kala.
Aí a Machada perguntou para o seu guru o que fazer. O Gurudeva falou: você sempre segue a veracidade e a verdade. Você deu sua palavra realmente, você vai ter que seguir a sua palavra. Teve uma grande assembleia. Todos vieram. Estavam discutindo sobre isso. A Hanuma falou uma coisa muito bonita. Falou o quê? Se você abandonar alguém muito querido, isso é como a morte para a pessoa. Tipo, se você é alguém muito querido por você e você abandonar essa pessoa, para essa pessoa vai ser como se tivesse morrido. Se abandonar alguém querido é como a pessoa sente como se fosse a morte, ser abandonado. Aí todos concordaram. Ramachandra falou: a partir de agora eu abandono o Lakshman, abandono o Lakshman, abandono o Lakshman. Lakshman pensou: sem meu irmão tendo me abandonado, qual é o propósito de ter esse corpo? Lakshman foi no rio Saroj e abandonou o corpo. Mas na verdade, em uma swarupa, na forma de Ananta, ele foi embora. E em outra forma, ele foi para Sanket Dham. Isso também é muito comovente, essa história. Ele que fez tanto serviço, deu a vida por amo. Não dá para encontrar um seva que nem Lakshman. Um irmão como Lakshman, quem encontra? Isso é muito comovente. Rama teve que abandonar seu irmão, mas a história de Sita entrando em Patala, isso é super, hiper, mega comovente. Gurudeva falava: então, tinha essa leitura do Ramayana, estavam descrevendo sobre Sita entrando em Patala. Todos que estavam lá, eles choraram muito ao ouvir essa descrição do Ramayana Katha. Quando acabou o Harikatha, todo mundo foi embora, né? Então o orador falou: amanhã eu continuo o Harikatha. Aí no dia seguinte as pessoas voltaram. Aí o orador continuou falando mais esse mesmo Katha, né, sobre esse assunto, todo chorando de novo, até o orador chorando também. Me diz o seguinte: por que que os ouvintes voltavam? Quem, né, veio para chorar? Tipo, se a pessoa tivesse ficado feliz ao ouvir a Maharaj, que Harikatha maravilhoso. Quando a gente ouve uns Harikathas bem engraçados e bem ha-ha-ha-hu-hu, a gente fica feliz. Todo mundo bate palma. Maharaj, seu katha é incrível. Mesmo que eu não tenha falado nada a ver com Harikatha, o que você falou foi incrível. Porque ninguém quer ouvir Tata Siddhanta. Não vai entrar nada na cabeça. Por isso fica falando só coisinhas aqui e ali. Ah, mas a pessoa gosta, Maharaj. Ai, Harikatha que você falou, Maharaj, que lindo. Mas não tinha nada a ver com o Harikatha mesmo. Eu fiquei falando só historinhas. Fiquei 3 horas, só 2 horas falando historinha. De 3 horas. Ah, mas que lindo seu Harikatha, Maharaj. Estava incrível. Tão legal. Maharaj, fala de novo um kata desse. Mas ao ouvir Harikatha de separação, todos os ouvintes vêm. Por quê? Porque tem uma bem-aventurança no choro. Gurudeva falou isso. Ou seja, essa ananda da viraha, a felicidade da separação, o que explicar? É,
esse sentimento da separação. Mahaprabhu mostra para o mundo inteiro essa bem-aventurança da separação. Encontro na separação, separação no encontro. Então, esse verso do Vilapa Kusumandi ali. Ótima Tirádica, me levante desse oceano, me tire desse oceano, me bote no barco da sua misericórdia, dos seus pés de lótus. Então, Sarupada Mudarara e Ramananda iam lá e falavam muito esses loucos de separação de Mahaprabhu. E a separação de Mahaprabhu aumentava ainda mais. Externamente, Mahaprabhu chorava, mas internamente ele estava sentindo ondas de bem-aventurança. Entenda que quando você vê o sofrimento dos Vaishnavas, na verdade, tristeza. Na verdade, quem é Vaishnava muito elevado, né? Bem elevado. Um Uttamutta Mahabhagavata. Externamente ele está chorando. Mas no coração íntimo. Ele está sentindo muita bem-aventurança em seu coração. Quem sabe o que realmente estava no coração de Mahaprabhu? Swarupa Damodara era Ramananda. Então eles vinham e falavam esses charikatais, esses versos. Swarupa Damodara cantava as kirtas de separação de Vidyapa de Chanidas. Já Ramananda Rai citava versos do seu próprio livro que ele escreveu, Jagannatha Vallabhanatukam, uma peça de teatro. E Mahaprabhu, no Gambira, mais e mais no humor de separação. Então, faça Nama Sankirtana, mas como? Chorando, chorando. Meu Gurudeva dizia, cante santos nomes chorando e chorando. Essa é a raça maravilhosa que Mahaprabhu veio mostrar para esse mundo. Esses sentimentos de viraha e de separação e essa bem-aventurança. Full kahaniya. Aja. Krishna hai te chotu.